Falei de racionais, não pode pá. Seja mágico e acha a fórmula para tentar me ganhar. Ó, ó, ó. Ó, ó, aí. Ó, meu parceiro, aí. Ó, ele falou do crioulo, ainda é tempo e eu não minto. Ainda é tempo de você ficar bem louco, só com 2 de 5. Então, cê tá ligado assim, vou te levar pra morrer na mesma rua que subiu os 2 tiozinhos. Então, cê sabe ter a sorte. Hoje nessa batalha tem a freguês da meia-noite. Aê, é você não, cê sabe nessa fita que agora pra você não tem noção. Te quero nessa fita, no cola com o Durex. Você é resolução do erro da Jopex. Então vamos para a votação. Falou no Brasil das BLC. Falou no Brasil das do Refel. 1-0 Refel. Refel recomeça. Então vai, solta a voz. Porque você sabe que você não rapa e não representa a cultura. Mestre de cerimônia não tá nas obras. Você é mestre de obra e você não tem estrutura. Então, você sabe o papo reto. Nessa pegada de construção aqui eu vim ser arquiteto. Você é inteligente aqui no desenrolo. Você fez 3 de técnico, fez a quarta que acabou o tijolo. Então, você sabe se acostuma. Você se o tijolo acaba, se ele você me fuma. Aê, cê tá ligado, é um absurdo. Sabe por que LC? Porque é louco cracudo. Ó, ó. É isso mesmo, certo? Faz a sua propaganda. É que ouro não me difame. Então sai daqui que os MC da
Ó. Ninjitsu, Oxalá, capoeira jiu-jitsu. Fico narutinho viciado em fazer jitsu. Não adianta aqui, porque se não é jiu-jitsu eu te quero, porque eu tô fazendo free. É tipo um crioulo, esse é o talento. Eu canto com alma e o microfone é meu tempo. Sempre que eu pego o cão, eu prego a fé nos versos. Não é o tempo de Salomão. É o tempo, sorrindo é vagabunda. É o tempo de ter esquecido em duas formas, na catacumba. Aê, parceiro, aqui meu caro, o seu talento não tá preso, mas o freestyle que é raro. É o tempo, essa que é a sessão, ele curte meus versos. Uma contemplação, é foda mesmo, você tá ligado, aliado. Meu diploma é de rumo, microfone é meu doutorado. Quem tá na linha de frente, não pode amarelar. Não tem rima inteligente, agora eu vou te atropelar. Ah, foi só uma, segura a sua vez. É um, ele não acorda, então te mata até com três. Sim, ó, o representa é assim, ó. Aê, cê tá ligado, é tipo um drunk. Você é SP funk, você é moleque. Enquanto eu vim pra ser SP no rap, eu me perdi, esse é o ponto. Mas pra te bater, meu parceiro, eu me encontro. Você se encontra sozinha, desenrolo. Marcou encontro com o rap e levou como. Aí cê sabe, na verdade, é até pra maior de idade, cê não passou da puberdade. Compensa, aê, aê, aê. Eu me encontrei fazendo rap, esse que é o dom. Ele se encontrou ouvindo o meu som. É foda mesmo, você tá ligado, eu sou moleque. Rap não é puberdade, escuta esse passo rap, eu tô nessa porra desde o 7. Então, quanto que tinha dado mesmo seu? 42? É, 45 ou 42, então, família. Muito disputado.